Só chamar que eles vêm todos. Onde saiu o pau das vacas? Eles não são bobos, né? Vem! Vem! Aqui é o carroção, né? Esse aqui que o senhor usa para cortar o capim, né? É. O senhor vai pôr o boi nele? Vou pôr. Vem! Aqui estão os bois de carro do senhor aqui. Vem, Gabriel, vem! Vem! Vem, Gabriel, vem! Vem! Eles vão passar para cima? Não, eu vou embarcar, eu vou embora, fazendo mal. Vem! Aqui estão os bois de carro. Vem cá, parceiro. Vem aqui, parceiro. Mansinho, assim que o senhor doma eles? É. Tá vendo? Dá um agrado nele. Vem cá, parceiro. Esse boi de frente? Oi? Esse boi de frente, de guia? É, de guia. Esse que tava na guia, nas abaixões, que você tirou foto. É esse? Qual que é o outro? Esse é o outro amarelinho ali. Aqui amarelinho ali? Agora eu vou ver o cabrito. O cabrito tava? Oi? Aquele dia o cabrito não tava não, né? O cabrito tava no coice. Tava atrás. Ah, tava no coice, né? Aquele boi ali é um boi de carroção. Isso aqui vai pôr na carroção pra puxar o capim. Basta, Gabi. Ele sabe certinho. Vamos trabalhar, vamos ver. Vira, Gabi. Vira, Gabi. Vai. O boi tá entrando no carro certinho. Vai, Gabi. Olha, não é possível. Olha, afasta certinho. Esse boi tem quantos anos o senhor tem ele? Esse boi tá. Os pais, eu tô com ele 2 anos e meio, 3 anos. 2 anos e meio já tá manso desse jeito. Eu tinha um boi de guia que eu escondia dentro de casa, chamando e ficava. O nome dele ficava procurando embora da casa. Ele ficava procurando? Procurando onde eu tava. Eu escondi debaixo do carro, quando tava com ele na canga, ele rodeando até ir lá no bairro onde eu tava. E achava? Escondido. Nossa. Vambora, vamos. Trabalhar. Vamos. Vem. Vai embora, vai. Vai sair sem esbarrar no portão. Ele sabe certinho onde que é a capineira, isso aqui? Já. Quando muda de capineira, ele vê o Luciano cortando capim, vai lá onde tá cortando. Vem,
Agora, vai. Ó, passa sem esbarrar, é? Olha só. Passou relando no portão, mas não esbarra no portão. A mão de tinta grossa, ele... Quanto tempo leva para deixar um boi assim, ô Soki? Oi? Quanto tempo boi, leva para o boi ficar desse jeito? Ah, dependendo do... Vai ensinar a saber o boi da inteligência do boi, que tem boi jamais. Vem para você, vem. Vem para você, vem. Vem aqui, vem cá. Vem aqui. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem aqui. Você tá bem domada. Ó, mansinha. Esse tá há quanto tempo, senhor? Esse tá um ano e pouco. Um ano e pouco? Peguei ele brabo, tem faz um ano e pouco que eu peguei ele. Era chuco. Mas o terceiro dia que eu pude na cama, eu já pude na guia. Que deu o seu troninho foi trocado. Vai ficar. Os carreiros, também dos carreiros. Então, é mesmo. Vai mesmo, porque um boi domado desse jeito é difícil. Ah, difícil. Ainda mais novo, garrote novo. Garrote novo ainda. Aí sabe. Aí sabe que tem que parar aqui. Esse capim é o capiaçu, Luciano? Não, esse não é não. Qual que é? Capim camerão. Ah, o camerão? No meio da capineira não deu briqueara não, aqui. Deu um pouco, mas arrancou, foi acabando com ela. Ela abafa um pouco lá que ela sai, né? Ah, rapidinho você corta o capim, Luciano. Seu filho não ajuda? Qual que é o seu nome mesmo? Vicente. Oi? Ah, eu não gosto muito não. Eles não gostam de ajudar? Eles gostam mais da cidade. Gosto mais de ficar em casa. Não é em casa. É. Mas o bezerro mantém gordo assim, só que só com trato e o pasto? É, não, o tratinho e o pasto. E apartando, né? Aparta, tá... Aparta meio-dia também. Tirando a vaca, tá tirando meio-dia por causa do... Eu não consegue mamar tudo, porque eu tô meio doente. Aquele um que o senhor falou que vai dar mamadeira pra ele, né? É. Se ele mamar, eu vou dar mamadeira. Estamos aqui hoje no sítio Quilombo, município de Pozão, acompanhando o trabalho do Soquim, do Luciano e da nora dele.
estão cortando capim nesse momento, colocando no carroção. Esse capim vai ser levado até o curral. Esse capim vai ser levado até o curral nesse boi. Um boi muito bem amansado, bem domado. Rapidinho, eles cortam bastante capim. Olha que lugar é ruim que estão cortando. Tem uma ladeirinha aqui. A mina é meio ruim, mas dá pra gente subir um pouco. Então, vocês estão corajosos mesmo de subir no caminho liso desse aí. O Soquinho já deu ordem de comando. Vai, Gabi! Vamos! Vem, Gabi, vem! Passa, Gabi! Passa, Gabi! Acho que tem um monte de morão aqui no chão aqui. Filmando aqui, entendo. Vai, Cabrinho, vai! Nós estamos aqui no sítio Quilombo, aqui do seu aqui, aqui em Dorlindo. A gente está mostrando aqui o trabalho deles na roça. Aqui está levando o capim no carroção de boi. Olha a força desse boi. Passa de boa ali, isso aqui. Aqui tá a bezerrada, como é que tá gorda? Agora não vai dar mais cheio dos dias do tamanho, não. Nossa, tá bonito a bezerrada. E passa aí no meio do barro. Boi, cabrito, boi muito forte. Boi só com a voz de comando, o boi afasta sozinho. Boi forte, é? Oh, louco. Amor. Amor.
Você é mestre mesmo, isso aqui. Agora eles estão tirando o trato da carroça, do carrão, do carroção de boi. Estão colocando o trato, pondo capim ali na direção da máquina de triturar. Vai embora agora. Vai embora. Vai. Vai, cabeçudo. Vai, cabeçudo. Ele sabe até o caminho já. Vira, vira. Vira. Vem. Vai embora. Vai. Vai, Gabi. Vai. Para aí agora. Espera ali, eu... É, às vezes também ali tem vaca no covarde, tem que esperar ali. Mas se você não falar pra ele parar, ele vai embora. Ele vai lá na outra porteira. Ele vai pela porteira. Ele obedece pela voz de comando e ele... Se você soltar ele aqui na coxinha com a carroça, ele vai lá onde... Vai lá onde que... Onde guarda a carroça. E fasta lá, ô Soquim? Não, sozinho, se chega lá, hein? Fica esperando, porque às vezes vai fazer outra coisa, né? Mas se você for junto com ele, chega lá pra ele já... Ele é uma nova para poder guardar a carroça. Bem treinado mesmo esse boi? Mas... Nossa, mas que força tem esse? Não. Que força tem esse boi? Exige tempo e paciência. E serviço também, que ensina boi. Um cavalo não faz isso que esse boi fez? É serviço. O serviço que ele aprende. Trabalhando dia a dia, que vai aprendendo. Se colocar um carreiro que não tem noção de boi, ele ensina o carreiro, ele faz. Aí ele aprende com ele, ele faz as manobras assim. Sem mandar. Ah, quer dizer os bezerros desmamados? Não, tá mamando. Aqueles ali tá mamando? É, aqueles tirou das outras. É, os que estavam no corral? Nossa, mas como é que. Tava lá de baixo, né? Aqui que dá pra ver como é que eles estão grandes, é? Aqui eu toco tudo o pasto. Ah, eles levam o pasto. Vai, toca. Toca, nego. Toca aí. Sai da frente. Tarzan, sai da frente. Sai da frente aí. Aqui os bezerrados que dá. Não, tá indo pra trás. Pra trás, vai, toca, vamos. Vambora. Vambora, vamos. Eu não esbarra de jeito nenhum, é? Pastor, irmão, você me mete, mas tira da canga. Outro boi, se você tirar a canga do outro boi, ele bota a canga no chão, ele pega o cachorro. É?
Abre. Tá indo. Um boi chamado Cabrito. Agora é capaz de enxugar um pouco, mas esse sol ia pra chuva, né? Isso aqui. Até chegar, eu tenho que enxugar aqui. Mas esse... Tá aqui, a pedra que ele tem, tá meio pouco ainda. Tô lá pra mim, coitado. É, ele é bom de volante, porque... Pode virar. É, do jeito que subiu aqui, tô patinando, ele é bom mesmo de roda. Olha, não virou aqui, depois de ré, foi lá na casa do Luciano, aí embaixo, virou lá. Aí virou lá? Não, aqui é banheiro de água, lá pra baixo da casa do Luciano. Desceu de ré até lá? Até lá. Passou naquele barro do embarcador lá, foi embora. Rapazinha. É fiera mesmo no volante. É. Aí começou, né? O caminhão não faz muito tempo, não. Ele tem um caminhão boiadeiro também. Ah, tem um caminhão, faz... Faz frete. É frete também? Ele que sempre leva os boi meu no destino. Ele já levou em Canhandu, levou em Pataquá, Virgínia. Agora o próximo destino é aonde, o senhor sabe? Ah, é Pozoto. Quando tem, não sei se, se vai ter, se for fazer, é Pozoto. Depois é Pataquá, depois Canhandu. O ano passado teve Pozoto? Depois é Virgínia, depois São Sebastião aqui por último. O ano passado não teve Pozoto não, né? Não. Não, teve sim, eu não fui na Bahia. Teve, não. Eu também não sabia não. Mas teve. Ô, ô, ô. Ué, para aí. Ô. Porque eu tenho dó de mandar matar. O nosso aqui tá treinando, que ele chama Cassino. Vai, vai, vai. Boiada que é tudo de frente, tudo castanho, tudo de frente de casa, né? Eu dou um pato de boi, mas agora estou ocupado com o vaca e depois estou sofrendo essa barba aqui. E esse de cima aí, o senhor plantou cana aí, né? Oi? Plantou cana vial aqui? Aí não, é cana vial, mas de cana vial eu vou deixar lá. Eu só vou soltar a galera. Não, não quer mais plantar cana? Não, eu deu pra aumentar um pouco o pastinho. Ah, plantar o milho? É. Vem, Gabi. Vem. Eu vou serrar a madeira, vou reformar o embarcador, o curral. Aí era embarcador? Aqui, ó. Vem lá dentro. Vem, Gabi, vem. Vem, Gabi. O boi vai passando nesse portãozinho sem esbarrar aquele. Opa, opa. Vem, Gabi, vem. A roda é... É, pegou na beira onde o caminhão deixou, né? Por isso que não teve como ir pra cima. O boi agora vem entrar aqui. E sabe o ponto certinho aonde entra. Cabrito, vem. Cabrito, vem. Cabrito, vem. Ó. Ó.
pra guardar, tá sozinho hoje, tá? Churicado. Uma cabeça. Uma cabeça. Ô, cabrito. Ô, ô, ô. Cabrito. Tá. Tá aqui. Aí fica meio inquieto e quer sair pra estar com os outros. É. Esse é o mais maduro de tudo? Oi? Esse boi, esse, o cabrito é mais, o mais maduro de tudo, Dudu? É mais velho, pô. Se eu for vender os bois pro Valdir, ele vai vir aqui. Eu vou deixar esse boi com as três garrotas. Ah, o senhor vai vender, o Valdir vai vir comprar o boi? Vermelho, tá aqui, não. Ela tá lá no terreno do Ney, lá. Mas o senhor... Ela não para aqui no pastinho, com boi. Ah, o senhor vai mansar mais, pá? Ela é mansa, a outra vermelha que tá lá é mansa. Não fala o senhor vender essa... Aí eu vou comprar uma justinha, mas... Mansa, a outra justinha não para aqui. Eu vou mansar mais, eu vou mansar o branquinho, né? Aí depois eu deixo a parte mais, eu vou mansar o branquinho. Os dois branquinhos? Eu vou comprar mais um de um branco. Já tem uns dias encomendados já, mamãe. Bota cabrito! Bota cabrito! Vamos mudar de pasto, onde eu vou ver, tem que ter terceiro que sair e sair das vacas.